E por último, pessoal, ele tá fazendo isolamento, é importante, viu? Nunca esquecer disso. Isolamento com a fita própria, né? É a outra. Que tu me der, que te dei. Cadê? Pra evitar de queimar. Pra evitar de queimar, né? Antes que botou Isolação aqui. pra lá. Vai beber teu café. Ó, isolamento aqui, ó. Tem que enrolar assim.